tricolor paulista. Theo clareou pra direita, bateu pro gol! Espalma o goleiro, tem rebote, Gabriel fechou! E o toque do Samuel pro gol! Goleiro tem rebote, Gabriel fechou! E o... Vem o Aldax, vem o levantamento dentro da área, direto, afasta a zaga do São Paulo. Aqui do lado esquerdo. Aí de novo o Kevin ali com o Gabriel. A jogada do São Paulo é boa pelo lado esquerdo, foi de onde saiu. Domina essa bola. Abriu do lado esquerdo, vem com o Gabriel. Gabriel faz o lançamento lá do lado direito. Pega. 2-0, São Paulo vai ampliando. Vai ampliando, vai fazendo um saldo de gols aí na tarde de hoje, JV. E vem de novo pela esquerda o Gabriel, ó. Cruzamento, grande área, Vitinho, livre, com tranquilidade, parte com a perna esquerda. Rian pegar, pegou, dominou, colocou na frente, tentou avançar, não adianta demais, Gabriel vai. E Rian come... Falta marcada e já cobrada. Falta impressa.
Vem com o Gabriel, lançamento. Em profundidade.